resto falou, mas está chegando a hora, a senhora o filho amou, com certeza mãe e filho, nesse momento chorou. Hora triste e dolorida, porque a dor da despedida só conhece quem passou. Maria disse, meu filho, faz tudo o que o pai mandou, pra salvar a humanidade, ele terminou. A lágrima caindo, o seu rosto ele beijou, pra cumprir a profecia, naquele instante o Messias todo o pecado abraçou. Jesus Cristo caminhou para encontrar João, aquele que testemunhou. O encontro foi tão lindo que o povo se emocionou. Também foi nessa visita que nas mãos de João Batista Jesus Cristo batizou. Na mesa da Santa Ceia, Jesus Cristo ordenou: ensina meus mandamentos, que onde está meu Pai eu vou. Se o mundo lhe odiar, também já me odiou. Faço bem sem ver a quem, que a recompensa vem, que Jesus nos deu.